Hoje é dia 10 de setembro de 2022. Nós estamos aqui na hospedaria Vô Augusto, né? Vô Augusto. Com o Luiz. Com o Luiz, nosso amigo. Aí nós vamos fazer hoje um ciclo passeio, né? Pela região aqui que é. Estamos no leste da periferia de Caxias do Sul. Nós vamos fazer um passeio pela região aqui na sexta légua de Caravaggio. E qual que é a temperatura? 4, 5 graus. Mas tem sol, tá agradável, dá para pedalar, tem visibilidade, não tem neblina. Muito bem. E Eliana vai conduzindo o carro de apoio e eu vou pedalando. Ao passeio para o Rio
Ipiaí. Vai a lugares onde nunca são vivos. Pessoa. Como é que tá fechado, velho?
aqui na Fonte do Martírio. É a Fonte da Água Azul. É azul? Aqui, tá vendo? Mostra aí, Eliana, para nós. Quer ver? Aqui é a fonte da água azul. Tem tons azulados. Em 1635... nessas redondezas foi trucidado pelo Silvícola, o patrono dos tropeiros gaúchos, padre Cristóvão de Mendonça, introdutor da pecuária no Rio Grande do Sul, segundo reza a lenda. Aqui provavelmente eles fazem uma missa aqui, esse é o altar. Bairro de Fazenda Souza, as imediações de Caxias do Sul, onde nós paramos para almoçar. Tá bom aí, Eliana?